zombie apocalypse. Esmagar e bater o amigo em nosso jogo de alívio do estresse. Arsenal de armas ilimitado. Exploda, destrua, atire, atire, esmague, congele, atire, envie o poder dos deuses e nem pense em parar. Agora você tem um arsenal praticamente ilimitado para vencer. Foguetes, granadas, rifles automáticos e até uma bomba nuclear. Apresento a você o Kick-Tibur-D. É mais do que um jogo relaxante. É mais do que um jogo de estresse. É um dos melhores jogos de ação interativa. Entre todos os jogos de alívio do estresse, o Kick-Tibur-D é um jogo relaxante, onde você pode dar um tapa na boneca e esquecer sua raiva. É um jogo divertido de jogar quando está entediado. Você quer vencer o chefe, ou talvez dar um tapa e bater na boneca de pano? Quer esmagar ao seu redor neste jogo de destruição? Quer mais chutes? Mesmo se você é uma pessoa relativamente livre de estresse, precisa relaxar em algum momento de jogos como o nosso. Inscreva-se para receber seu mod favorito. De graça e direto, tamo junto.